Trabalhar com cultura no Brasil, principalmente a cultura periférica, cara, é uma luta. Hoje, a cultura de massa é a cultura que vende. Não é feito de verdade, não são feitos para os verdadeiros artistas que talvez precisassem desse dinheiro. Valoriza nada, valoriza aquilo que eles querem latar e vender, acabou, velho.